Hoje eu vou mostrar para vocês como que eu faço a linguiça bovina. Vou mostrar para vocês aqui, ó, como que é feito o corte, né? É bem miudinho. Aqui eu tô já usando um coxão mole. A forma da gente cortar aqui, a gente corta assim, tirinha. Corta as tirinhas assim. Bem aqui, ó. Tá cortando as tirinhas. Depois que a gente faz esse processo, assim, fica desse jeito aqui, viu? E aqui também eu já tenho o toicinho cortado da mesma forma, do mesmo tamanho. Esse corte do toicinho que é da barriga, que aqui é mais conhecido como panceta, ou se não tiver não conhecer como panceta, pode falar toicinho da barriga, que ele é meio entremeado de carne. Pode observar que ele é bem entremeado de carne. Aqui eu já terminei de picar o toicinho e a carne. Vou misturar os dois aqui, ó. Se não quiser pôr o toucinho, pode colocar, pode fazer sem ele, mas aí escolhe um corte da carne de gado que tem um pouquinho de manteiga, porque senão a linguiça vai ficar muito ressecada. Eu gosto de colocar o toucinho porque dá um sabor melhor e a linguiça também fica mais bonita. Mas tem muita gente que não gosta de carne de porco. Vou misturar aqui, ó. Aí pode colocar um pedaço de carne bovina que tenha manteiga, não sebo, porque se colocar com sebo também não presta. O que eu vou colocar o tempero. Isso aqui é bastante alho amassado. Aqui eu tenho duas cabeças de alho amassado com pimenta bode. E vou colocar uma colher de sal, colher bem cheia. A linguiça, tempero da linguiça tem que ser bastante alho, porque senão ela azeda. O alho ele age aqui como um conservante natural da linguiça. E ela não pode ser pouco sal também não, senão azeda. Eu vou mexer. Aqui eu tô achando sal meio pouco, vou colocar mais sal. Misturei aqui bem os temperos. Eu vou cobrir, deixar ele descansar. Enquanto isso, a gente vai lavar as tripas. Vou começar aqui a lavar a tripa. Essa tripa aqui, ela é tripa de gado também, que é a tripa fina. Aqui eu só esvaziei ela e virei. Então, o que que eu faço para me limpar ela? Eu pego um barbante aqui, ó. A gente coloca aqui na ponta. A gente está mostrando hoje como que faz esse processo de limpar a tripa, porque muita gente já perguntou, né? Podia mostrar como que a gente limpa. E eu já mostrei uma vez a de porco, que é um pouquinho diferente, a gente limpa ela com farinha. E essa aqui a gente usa um canudo, pode ser um canudo de mamão ou um canudo de mamona também. E então aqui tá amarrado, né? É, às vezes alguém vai pensar assim, que é um pouquinho nojenta a forma da gente fazer, mas isso aqui a gente fazia muito lá na roça, então a gente quer mostrar como que o resgate aí dessa cultura, né, de como que a gente fazia, porque naquela época a gente não encontrava a tripa que a gente encontra hoje, que é a de silicone, né? Então a gente fazia dessa forma. Então aqui eu vou soprar, que é a forma que a gente fazia, às vezes pensar assim, falta de higiene, mas é a forma mesmo de como era feito, ó. Soprou, a gente segura aqui, ó. Vem a marra de cá aqui. Aqui eu amarrei, pode observar que ela fica como um balão, né? Então aqui com a água ligada mais pouca, né? Assim, a quantidade que não vai desperdiçar a água, a gente vem rapando aqui, ó, pra tirar o limo, ó. E esse processo aqui a gente vai fazer na tripa todinha, ó.
lado, do lado da cabeça, derrapando. Lado da cabeça no lado contrário. Rapa de um lado, depois rapa do outro lado. Rapou, vou enxaguar. E essa aqui já está pronta. Aqui vou mostrar o resultado da tripa. Tá vendo como ela fica limpinha? E essa parte aqui que a gente pensa que é sujeira, não é aquela partezinha que dá da gordura lá do lado de dentro dela. Depois que eu virar ela, revirar ela ao contrário, a gente mostra isso aqui, a gente tira. Então, diferente dessa tripa para limpar ela com a do porco, é que a do porco a gente põe sal, põe limão, e essa aqui só é rapar na água mesmo. Não precisa de pôr sal e nem limão. Depois que ela tiver dessa forma, se limpar muito, pode pendurar ela, pôr para secar, ou pode tirar o ar e congelar. Então agora eu vou encher. Vou cortar aqui. Muito tempo atrás a gente usava isso aqui, ó, para amarrar aqui. A gente usava imbira, né? Hoje a gente não tem imbira mais, que a imbira é da bananeira, então a gente amarra com barbante. Vou virar ela aqui o contrário. Aqui é aquela gordura, só para mostrar aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui é a gordura, mas tá tudo limpinho. Nem precisa de virar de novo, que ela tá limpa de cá, ela já foi bem lavada. Não tem necessidade. Então aqui, ó, eu fiz um anelzinho com a tampa da pet, ó. Passo ele aqui de forma que o jeito de amarrar, de enrosquear, fica pra cima, né? Põe aqui pra dentro. Pega a garrafa pet já cortada, né? Feito um funil. E vou passar a tripa aqui na boca. Passou aqui, a gente pega a tampinha. E prende a tripa aqui, ó. Prendeu, agora vamos começar a encher. Tá aqui a carne temperada, né? Já descansou no tempero. Tá muito cheirosa. Então aqui, vamos começar a encher. Aqui, ó, quando ela começar a encher aqui, a gente vai empurrando aqui, ó. Essa tripa aqui, ela é mais forte do que a tripa de porco. Ela não rasga, ó. Pode ir apertando para baixo até chegar no final. Aí, ó, liberou espaço aqui. Vamos colocar mais carne. Então aqui eu vou terminar de encher essa aqui. Quando eu terminar de encher, eu vou mostrar como que a gente amarra e finaliza. Aqui eu terminei de encher. Pode ver que eu vim até aqui na ponta. Agora aqui eu vou amarrar. Aí aqui. Vou tirar esse excesso aqui para não ficar feia. Fica bem caprichadinho, tá vendo? Fica. Agora aqui eu vou tirar o anel, ó, que tá preso na tripa. Vou esvaziar um pouquinho para dar uma pontinha aqui para amarrar. Pode amarrar com o nó cego, não tem nada não. Tirar o excesso também, pra ficar bonito. Aí. Então essa primeira aqui, ó, já tá pronta. Aqui, tanto que fica bonita. Então aqui eu já terminei. Pra mim finalizar, eu gosto de jogar, samear uma pimenta do reino em cima, pendurar lá naquele varal lá que fica acima da fornalha. Deixar lá mais ou menos de 2 a 4 horas para dar uma escorrida.
Aí eu pego e congelo. Mas quem quiser congelar ela dessa forma aqui também, pode congelar. Ela já está prontinha para o consumo.